Tá bom, pronto, solta. Caramba! Fiquei até errado. Brisa forte do norte. Etapa 80. Do prezeiro aí, galera, ó. Segundo. Cara, par do prezeiro, galera. Segundo da briga de hoje, tá valendo. Eita, meu irmão, tô dando sorte com esses par do prezeiro, viu? Primeiro até que não, mas o segundo aqui pega bem, viu? É isso aí, tá valendo. Soltou, mano. Brigou feio demais, caramba.